Então, pessoal, estou aqui com uma Tiguan Pega aquele parafusinho lá, Diogo. e o problema dela é o seguinte, ela estava com um barulho bem característico de ser aquela solenoide, essa daqui, essa solenoide. Então, eu acabei trocando essa solenoide equivocadamente. E o que aconteceu? O carro continuou com o mesmo barulho. Aí fui verificar se era alternador, correias, enfim, essa parte de agregado aí, e não era. Aí só me restou tirar o coletor de admissão para verificar como estava a junta. Aí eu tirei e vou fazer a substituição da junta e ver como vai ficar. Aí é quase certeza que vai sanar esse problema aí trocando a junta do coletor de admissão. E é isso aí. Fiz alguns testes de compressão, pressão de óleo para ver como é que tá. A pressão de óleo tá batendo certinho. Aí já descarta a possibilidade de ser alguma falha interna no motor devido a desgaste prematuro. É isso aí, até mais. Quando tiver mais um vídeo interessante eu vou estar compartilhando com vocês aí. Valeu!